quando tudo parece perdido e o mal é solidão. Quando a crise no caminho, sem se ter a solução. Quando não existem mais forças pra viver e pra lutar. Quando você diz pra si mesmo que é tarde demais. Não, não é tarde demais pra quem crê em Jesus. No momento você pode ser feliz. Há um caminho seguro que a Bíblia nos diz. Um caminho de paz, um caminho de luz, um caminho aberto que é Cristo Jesus. Com Jesus não há crise, pois a vida pode ser feliz. Você...